falo seu amigo Guilherme. Hoje nós vamos estar gravando uma partida de Minecraft. Então vamos lá. Vai ver embaixo. Ó, você começou. E aí, galera, beleza? Um lugar que dá pra você ver em você mesmo. Vê se tá bom aí pra vocês, galera. Tá suave agora. Tá suave. Deixa eu ver aqui, galera, senão vai ficar atrapalhando aqui o meu negócio, a minha telinha. Criar novo mundo. Você vai fazer hoje sobre 3 portais. 3 portais. O portal pro submundo, o portal pro portal do End. Hoje eu vou ir no portal do Qual vai ser o portal? no portal do Nether e pro The End, beleza, galera? Então vamos lá, vou pegar alguns recursos aqui, daí depois eu volto. Ele fala que você vai ficar passando. Então, galera, eu dei umas luteadas que eu vou pegar mais um pouquinho de madeira. Daí nós vamos fazendo essas casas, essas coisas. Daí nós vamos atrás de ferro, essas coisas. Caramba, galera! Não acaba essas madeiras? Ué, achei um baú? Cacilda! Achei um monte de netherite, as coisas. Que é isso, tropinha? Eu vou logo pegar, ué. Vou deixar aqui de bobeira, tá doido? Olha, veio até... louco, doido. Ele fala que tu vai deixar alguma coisa pra ninguém perceber que tu pegou todas as coisas. Eu vou deixar algumas coisas aqui pra ver pra eles perceberem que eu não peguei muitas coisas, né, deles. Aqui, essa... Não, vou pegar um pouco dessa terra, dessas madeiras. Vou pegar essas minhas madeiras aqui. Então bora, então, né? Ô, louco, galera. O que aconteceu aqui, doido? Fiquei full netherite. Que foi isso? Fiquei full netherite, doido. Netherite. Obsídio. O que aconteceu aqui, doido? Aí fala, já que eu achei a netherite, né? Já que eu achei o obsídio e eu tenho Eu vou isqueiro fazer aqui, o portal do Nether, então, doido. Já que eu achei o obsidian. obsídio. É mais um. Bora lá pro Nether, então. Não, galera, eu fiz uma bosta, mas vamos ver se vai assim. Ainda funciona. Precisa de tudo de portal. Ah, galera, eu fiz uma bosta, mas nós temos bastante negócio, então nós faz outro. Galera, eu tô fazendo um monte de bosta aqui. Deixa eu ver se vai ficar certo. Aê, tá ficando certo. Eu vou ter que ir atrás de ovelha também, galera. Fazer minha cama pra mim dormir. Fazer minha cama pra me dormir, né? Acordar sem medo, sem medo. Ai, onde eu tô, galera? Ué, onde eu tô? Tá dando pra ver No modo nada. sobrevivência, coloca de dia. Oi, galera, onde eu tô? Faz o portal antes que o bicho te mate. Que eu ouvi barulho de esqueleto. Bota fogo. Bota fogo logo.
filme tanto que eles matando, né? É, Logo no criativo, logo no criativo, logo pra acabar a primeira com esse bichinho. Depois você não morre. Senão você vai perder essas coisas. Aí vai estar na cara quando você tá quebrando as coisas assim. galera, eu fiquei lá um tempo, daí eu consegui achar carvão, daí eu fiz várias tochas. Para nisso, vou colocar aqui até, fazer o sinal meio que redondo aqui. Que depois também meus amigos vão vir aqui também, conhecer meu mundo. Não tem como. Galera, ferro, ó, vai dar pra nós fazer uma picareta. Mas só que, vou fazer aqui bastante madeira, né? Olha o tanto de madeira que vai ser. Tem que tirar o último. Olha, galera, o tanto de madeira que tá saindo, doido. Vai vir muita madeira. Olha. Meu Deus, me dá 4 packs, deu. Quase 4 packs. Agora vem aqui. Easy Peg pra fazer. Faz uma craft table. Faz os palitinhos. Joga a craft table aqui. Vem aqui. Coloca aqui, daí fez assim. Galera, eu sou muito boot, galera. Olha ali, ó, embaixo. Pronto, fiz a picareta de pedra. Vamos pegar esse ferrinho. Pegar mais um pouco de pedra, né? Pra fazer a fornalha. Já era. Daí nós faz nossa picareta. Achar mais ferro. Picaleta. Fala galelinha, galelinha. Ai, galelinha, galelinha. Ai, galera. Perdi um pouco de vida aqui, mas tá tudo suave. Galera, tô ouvindo esse barulho de esqueleto. É minha primeira vez jogando Minecraft, por isso que eu não tô muito boa. Eu fazia vídeo de Free Fire, mas só que daí era em um outro canal meu, mas eu fui expulso do YouTube. Daí tive que comprar outro celular, tive que fazer tudo de novo, programação. Por isso que tá assim agora. Pulou, boa. Vou tentar. Jogou aqui. Agora nós faz uma fornalha, tá ligado, Topinha? Tá ligado, né?
Faz aquela fornalha monstra. Colocou ferro aqui, colocou madeirinha. Vamos esperar os ferros esquentar aqui, né, galera? Foi, esquentou um. Esquentou outro. Tô com 6 ferros. Poxa, tu... Cara, mistério ele. Olha o bigode. Fazer aqui uma picareta, tá ligado? Agora fazer aqui, vamos ver. Um machado? Não dá ainda, vamos esperar pegar mais um aqui, né? Vamos fazer um machado. Ah tá, já entendi porque não tá indo, galera. Preciso de fazer graveto. Pronto. Agora eu venho aqui, faz um machadinho. Tu tem que fazer com as instruções certinho. Agora nós quebra aqui. Quebra aqui. Deixa eu dar esse machado de ferro, você consegue quebrar esses obsidian? Galera, vocês ouviram esse barulho? Parece que foi até o Hellblind. Mas como vai ter o Hellblind se eu nem invoquei ele? Preciso ir atrás de comida, galera. Deixa eu